Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. O meu nome é Damiana Silva. E no vídeo de hoje vamos fazer esse barradinho. Muito fácil de fazer. E para você conseguir começar e terminar da mesma forma, você tem que fazer um número múltiplos de 3 mais um. Então, você começou a fazer o caseado, você já conta. Esse primeiro quadradinho é o mais um que eu acabei de falar. A partir desse aqui, você vai contando de 3 em 3 até o final. Ó, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, e assim você segue sempre contando de 3 em 3 que dá super certo, tá bom? Eu vou usar uma linha de texto 295 e para essa linha a agulha 1,75. O meu caseado tá pronto. Ele foi feito com três correntes de separação. E na parte do canto, tem seis correntinhas. Eu vou deixar o link do caseado na descrição, caso você queira ver. Eu vou começar o meu barradinho aqui pelo lado direito do pano de prato. Mas na próxima carreira, eu vou cortar a minha linha, tá? Para as duas carreirinhas ficarem pelo lado direito. Se você não quiser cortar, é só você começar pelo lado avesso. Porque aí a última carreirinha sai pelo lado direito, tá bom? Então aqui onde eu termino o caseado com um ponto baixíssimo, aqui no primeiro pontinho, onde eu prendi, venho na primeira correntinha dessas seis e faço um ponto baixíssimo, na segunda, um ponto baixíssimo, e na terceira. Um ponto baixíssimo aqui eu subo três correntes que equivale ao primeiro ponto alto dentro desse espaço aqui eu vou trabalhar cinco pontos altos um dois três, quatro e cinco. Em cima do pontinho do caseado, um ponto alto então eu vou ficar aqui ó com sete pontos altos: cinco dentro do espaço, um que é as correntinhas, e um em cima do ponto do caseado. Agora eu vou trabalhar aqui sete correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou voltar aqui ó, na segunda corrente. Contando aqui de baixo na segunda correntinha, eu entro e faço um ponto baixo, vou trabalhar uma corrente laçada, vou pular um, dois aqui ó, no pontinho do caseado do segundo quadrado, eu entro e faço um ponto alto dentro desse espaço, eu vou trabalhar cinco pontos: um, dois. Três, quatro e cinco. Em cima do ponto do caseado, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Volta na segunda, ó, contando de baixo. Uma, duas. Entra na segunda e faz um ponto baixo. Uma correntinha. Pula um, dois, aqui, ó. No segundo quadradinho, no ponto do caseado do segundo quadrado, eu entro, trabalho um ponto alto, venho aqui no espacinho e trabalho cinco pontos: dois, três, quatro e cinco em cima do ponto do caseado um ponto alto pronto agora é só fazer as sete correntes vai ficar desse jeito essa primeira carreirinha então eu vou completar aqui a minha carreira e já volto para gente fazer a última carreira pronto cheguei aqui no finalzinho já fiz ó, os cinco pontos altos dentro do espacinho agora eu faço o último ponto pegando na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Como eu falei para vocês, eu vou cortar a minha linha. Então, eu faço aqui uma correntinha para prender. E você que não vai cortar a linha, basta que você suba três correntes, tá? Você sobe as três correntinhas e vai fazer tudo que eu vou te mostrar agora. Faço aqui a laçada de novo. Venho aqui, ó, nas três correntinhas que eu subi no início. Entro na terceira da parte de cima. E faço um ponto baixíssimo. Vou subir. Três correntes, e agora, eu vou fazer ponto alto para cada um de base, porém, eu vou fechar todos juntos. Assim, ó. Laçada, vem aqui no próximo ponto alto, levanta a sua linha e tira só a primeira laçada. E aí, você usa esse dedo aqui, ó, para segurar a linha, pra não deixar o ponto é, folgado. Faz a laçada de novo, entra aqui... Levanta a linha e tira só a primeira laçada. E aí você vai fazendo em todos, ó. Levanta a linha, tira a primeira laçada, levanta a linha, tira a primeira e vai segurando. Ó, agora Agora sim, você pode fechar todos juntos. Pega a linha e passa por dentro de todos. Vou trabalhar aqui duas correntinhas laçada nessa argolinha aqui. Eu vou trabalhar quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Uma, duas, três, quatro correntes, pega aqui ó, na primeira e na segunda laçada e faz um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntes. Pega aqui ó, na primeira e na segunda laçada, do ponto baixo e faz um ponto baixo, laçada volta aqui dentro e trabalha quatro pontos, dois. Três e quatro. Faço duas correntes laçada. Entro aqui ó no primeiro ponto alto dos sete. Levanto a linha e tiro só a primeira laçada. No próximo, levanta e tira a primeira laçada. Próximo tira só a primeira laçada e vai fazendo isso em todos. Sempre segurando a linha para não deixar o ponto folgado. Pronto, cheguei aqui no último. Agora sim, eu posso fechar todos juntos. Pega a linha e passa por dentro de todos. Trabalha duas correntes. E vamos repetir a parte do do leque aqui ó na argolinha faz as duas correntes vem aqui na argolinha e vamos fazer os quatro pontos altos dois três e quatro, uma, duas, três, quatro correntes pega aqui ó na primeira e na segunda laçada e faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, vem aqui no ponto baixo, pega na primeira e na segunda laçada, um ponto baixo, volta dentro do espacinho e trabalha quatro pontos: dois, três e quatro, duas correntinhas. E aqui, ó, vamos repetir tudo de novo. Os sete pontos fechados juntos. Então, você vai completar a sua carreira dessa forma, até o finalzinho. Vou só completar esse aqui, ó. O segredo aqui é segurar o ponto para não deixar ficar folgado aqui, ó. Quando tiver com todos na agulha, aí você vai e fecha todos. Duas correntinhas, e aí você vai dar sequência. Aí o seu barrado vai ficar assim, ó, bem delicadinho. Pronto, cheguei aqui no finalzinho. Deixei o último bloquinho para gente fazer juntos. Então, eu terminei aqui o, os pontos altos, que são quatro, duas correntes. Venho aqui, ó, em cima do primeiro ponto alto tiro só a primeira laçada, no segundo também e vou fazendo assim até o último. Sempre segurando a linha para não deixar o ponto folgado, tá? Pronto, cheguei aqui no último. Agora sim, eu posso fechar todos. Ó. Faço uma correntinha para prender a minha linha e vou cortar. puxo E agora é só fazer o arremate aqui ó, na parte de trás, e vai ficar assim o seu barradinho. No final, você dá uma puxadinha aqui nos pontos, aqui ó. puxa para ficar assim, certo? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.